Olá, gente. Meu nome é Azael, sou violista formado no Sistema de Orquestras da Venezuela. E eu só queria falar um pouquinho do trabalho que fez o luthier Luiz Góes. Maravilhoso luthier, ótimo serviço. Eu posso garantir que vocês vão ficar assim, totalmente satisfeitos e surpreendidos com os serviços que ele oferece. Minha viola tinha um problema na sua alma, que ele ficava caindo toda hora, gente. Aí ele consertou, deixou maravilhoso, ele fez com outra, fixou outra alma que ele tinha, muito boa, de boa qualidade. Aí ele incrinou, fez crinamento de dois dos meus arcos, de ótima qualidade, eu posso garantir isso. E adoro o novo som da minha viola, é maravilhoso, recomendo 100%. Obrigado por serviços de você, luthier Luiz Góes. E nada que falar. Vamos tocar.